Olá! O kanji de hoje é este aqui, que significa chuva. É um kanji pictográfico, ou seja, que se origina a partir de uma imagem e ela representa justamente as gotas de água que vão caindo do céu. A proposta deste vídeo, desta série de vídeos, na verdade, que eu tenho feito, é de pegar um kanji e dissecar ao máximo, pegando palavras, expressões idiomáticas e no caso da aula de hoje vamos até abordar algumas onomatopeias que envolvem a chuva, que são tópicos que inclusive vão além do que é cobrado na prova de proficiência da língua japonesa. A ideia é pegar expressões bem básicas mesmo, né, de palavras do nível N5, N4, né, de composições mais simples, com kanji mais simples, até pegar palavras mais complexas. E também vou falar do uso deste ideograma como radical e, especialmente na aula de hoje, vou finalizar com um poema que leva no seu título a palavra ame, que significa chuva em japonês. Aproveitando que eu falei ame, esta é a única leitura que você precisa saber caso você esteja no início. É a leitura japonesa deste ideograma, mas ela também pode ser lida como ama, né, a depender da composição dela. Também é leitura japonesa. E tem também a leitura chinesa, que é u, ok? Então, vamos começar pelas palavras básicas. Para se referir simplesmente à chuva, como um fenômeno natural, é simplesmente ame, tudo bem? E quando nós queremos dizer que é uma chuva forte, nós colocamos o kanji de grande, ficando oame. Oame, literalmente uma grande chuva, mas representa uma chuva forte. Agora, preciso que vocês prestem atenção, porque se eu colocar o ideograma de pequeno antes, vai virar kosame. O ame, quando colocado na segunda parte das palavras, pode acontecer esta alteração fonética em que o ame vira same. É uma particularidade deste kanji. Então é oame para chuva forte e kosame para chuva fraca, como se fosse uma garoa, tá bom? Então, vou já deixar dado este disclaimer que o ame pode virar same. Mas pegando as que variam menos e pegando também, inclusive, kanji, que são do nível básico. Tem um termo, né, um conceito no japonês que eu acho muito divertido, que é ame otoko e ame onna, que são pessoas, aquelas pessoas que se ele for neste evento, né, ao ar livre, com certeza vai chover. São as pessoas, né, os homens e as mulheres que atraem a chuva. Chamamos de ame otoko, né, o homem da chuva, e ame onna, a mulher da chuva. Inclusive, um parêntese, aparentemente, na pesquisa que eu fui ver, existe um yokai, um ser sobrenatural, que se chama ame onna, que naturalmente envolve, né, a presença da chuva. Mas aqui, né, não vamos entrar tão a fundo em relação a isso. E tem a palavra contrária também, que obviamente não vai ter relação com a chuva, né, vai ter relação com o sol, um dia ensolarado, que em japonês falamos hare. Aí falamos hare otoko, né, o homem que atrai o sol, ou hare onna, a mulher que atrai o sol. Então temos estas palavras divertidas só utilizando os ideogramas básicos. E quando acaba a chuva, nós chamamos de ame-agari, utilizando o ideograma de cima, só que neste caso usando o agari. Né? Então passa este momento depois da chuva. Ame-agari é isso que significa, depois da chuva. E bem, eu falei agora há pouco, né, de oame, kosame, que é chuva forte e chuva fraca, e que falei que o ame vira same. Tem uma palavra que com certeza vocês conhecem, principalmente se você é um entusiasta da língua e também da culinária japonesa, que é o haru-same. Haru significa primavera e same, novamente, é a mudança fonética, né, de ame. Então, haru-same literalmente significa chuva da primavera. E é curioso que este macarrão, que é feito a partir de batata, no processo de produção, né, na hora de fazer esses macarrõezinhos, o processo lembra muito uma chuva de primavera, né, que parece uns fios compridos. É daí que vem este nome que é Harusame. Então fica aí como uma curiosidade para vocês terem sobre este prato, né, uma chuva leve e suave da primavera. E bem,
vamos fazer algumas composições usando esta leitura de ame ou ama. Por exemplo, a água da chuva nós chamamos de amamizu. Amamizu. Aqui então fica a leitura ama, colocando a chuva na frente, certo? E água depois, que é mizu. Amamizu é água da chuva. Quando chove, nós ouvimos o som das gotas da chuva batendo na água. É o amaoto. Amaoto. Oto significa som em japonês. Quando se chove, temos que usar os equipamentos de chuva, como por exemplo, amagutsu. Gutsu é a sonorização de kutsu, que significa sapato. Neste caso, referindo-se, às botas de chuva. O outro item que nós usamos é o amagasa. De novo, sonoriza. O kasa, que é o guarda-chuva, vai virar gasa, ficando amagasa. Este fenômeno que nós aqui na indústria japonesa chamamos de sonorização acontece nas mais diversas palavras, sobretudo aquelas palavras que começam na coluna do K, S, T e H. Em palavras compostas, o segundo elemento tende a acontecer esta sonorização, ou semissonorização no caso do coluna do H, em que o som de H vira P, tá? Bem, fechando este parênteses, o que mais temos? Temos kappa, que é aquela capa de chuva, inclusive uma palavra de origem portuguesa, Capa de chuva virou kappa em japonês e tem pessoas que falam amagappa, amagappa, que é a capa que usamos na chuva. Todo este equipamento, por exemplo, guarda-chuva, a bota, a capa, nós chamamos como um todo de amagu. Gu é uma palavra que indica instrumento, por exemplo, Então, são como se fossem equipamentos, itens de chuva que você utiliza para se proteger da chuva. E caso você não tenha nada disso, apenas te resta ficar molhado ou, de repente, procurar um abrigo. Você pode fazer um amayadori. Yadori contém o kanji yado, que significa pousada, abrigo. Então, quando está chovendo, você busca um lugar coberto esperando a chuva passar. Isto nós chamamos de amayadori em japonês, Esta ideia de abrigar-se da chuva. Agora eu vou pegar algumas palavras que vai colocar a leitura U, a leitura chinesa U deste ideograma. Uma clássica é uki. Uki. Ki significa estação. Então, uki se refere à estação chuvosa, tá? Uki. Este ki é utilizado em palavras como shiki. Shiki, shi é 4, ki é estação. Então, shiki se refere às 4 estações. É uma palavra que é utilizada neste contexto. Também tem a palavra uten. Uten, ten significa céu. Então, é um céu, um tempo, em outras palavras, chuvoso, tá? E este uten eu ouço muito quando um evento é realizado mesmo com a chuva. O evento não foi cancelado mesmo com a chuva. Então, nestes casos, fala que o evento foi uten kekko. Uten kekko. Kekko significa decidir fazer, decidir realizar. Então, significa que o evento será realizado mesmo com a chuva. Então, um undokai, por exemplo, uma gincana poliesportiva, mesmo com a chuva, vamos realizar. O tenkekko shita. Então, foi feito a tomada da decisão de que será realizado mesmo com a chuva. Outro termo que pode aparecer também é boufu. Tem um prolongamento no final que pode dificultar, mas bou é o ideograma que indica violência, tá? Fu é o ideograma de vento e u é de chuva. Então é basicamente um temporal, Uma tempestade, um vendaval com chuva, nós chamamos de boufu, Chuva e vento violento, tá bom? E mais um que eu acho interessante no contexto aqui, inclusive do Brasil, é a palavra nettai urin. Nettai, essa palavra por si só já representa algo que é tropical, U significa chuva, rin é o ideograma de bosque, floresta, Então, nettai urin significa floresta tropical úmida, tal como os biomas que temos aqui no Brasil. Nettai urin, tá bom? Agora, no caso deste ideograma, tem algumas palavras que fogem à leitura original. É o caso de
tsuyu, tsuyu. Tsuyu é a combinação de ideograma de ameixeira com o de chuva. Como assim chuva de ameixeira? Na verdade, é o período chuvoso do verão japonês, né? Então refere como se fosse a um período, praticamente, acho que tem gente já que considera como se fosse uma estação a quinta estação do Japão, né? De ser inverno, primavera, tsuyu, verão, outono, sabe? Tem esta a denominação porque é um período que realmente começa a cair as chuvas de verão bem contínuas que deixam um calor super úmido lá no Japão. E é a chuva que acontece justamente quando os frutos de ameixeira ficam prontas, né? Que aí por isso ficou essa composição. Tem gente que tem lugares, dependendo do contexto, que vai ser lido como baiu também. Né? Bai é a leitura possível para este kanji de ume, tá? E o que significa ameixeira, e o U é a leitura chinesa, baiyu. Mas se for só esta palavra, nós lemos como tsuyu. Por que eu comento do baiyu? Porque nos noticiários é comum mostrar a frente da chegada destas chuvas de verão, né? Então, em qual região está começando já esta chegada, né, deste período que não é muito bem-vindo pelos japoneses. Aí, neste caso, chamamos de Baiyu Zensen. Zensen significa a frente, certo? E Baiyu se refere justamente ao Tsuyu, que é a estação das chuvas, tá? Então tem esta construção também. E ainda nestas leituras mais especiais do ideograma de chuva, cabe ainda nestas estações, tem a composição que pegamos o mês de maio, então escreve como se fosse Gogatsu, né, que é o mês de maio, então o ideograma de 5 e de lua, que representa o mês, e o de chuva. Esta construção nós chamamos de samidare. Samidare realmente é um termo muito específico. Esta se refere às chuvas que começam a cair no início de junho. Por que junho? Se eu falei que é Gogatsu, né, o mês 5. Porque nessas palavras, que inclusive é muito utilizado, né, dentro das poesias japonesas, sobretudo tanka, que contém os termos sazonais, que chamam, né, sempre tem um termo que indica a estação do ano, tá? Primavera, verão, inverno, outono, etc. E sempre tem que ter um termo sazonal. E este samidare é um termo que se refere a esta chuva contínua no início do verão. E por mais que eu fale que é o mês 5, ela, no calendário gregoriano, se refere ao mês 6. Geralmente pula um mês, porque era o calendário lunar que se aplicava antigamente. Então, se refere a estas chuvas. Aí, qual que é a diferença, né, entre o tsuyu e este samidare? O samidare é mais usado em poesia para referir à chuva em si. Então, você observa a chuva e coloca na poesia, ou você quer descrever especificamente este fenômeno. E o tsuyu tem uma conotação hoje mais como uma estação, como um período chuvoso do verão. Tá? Então, tem essa distinção, mas acabam tendo algumas intersecções, né? E um outro termo que não perde, que é composto por kanji bem simples, que é o kanji de tempo, né? O kanji que é lido como toki, ou é o kanji utilizado para as horas, né? Ichiji, niji, sanji, então o kanji de tempo, período, e o kanji de chuva. Esta composição não é tokiyame, por exemplo, ela é lido como shigure, shigure, que se refere à chuva passageira que tem em outono e inverno. Então é uma chuva que vem e vai embora. Dizem que tem inúmeras, né, termos, eu não lembro quantas centenas, mas mais do que uma centena com certeza, que os japoneses criaram para descrever a chuva. Então, se eu fosse anotar e falar sobre tudo isso, eu não teria tempo hábil para falar. Mas elas têm esta questão mais poética, né, de trazer esta descrição específica da chuva de que período, se a chuva é forte, se a chuva é fraca, se é chuva de verão, de primavera. Então tem essas questões. Inclusive surgem novas composições, né? Que Shigure, por mais que ela isoladamente se refira a esta chuva do período do outono ou inverno, se juntar com semi, que são as cigarras, que, de novo, é um inseto típico do verão japonês, nós temos a palavra semishigure.
semishigure. Aí, como assim, chuva de cigarras? Não. Fica fazendo uma analogia, provavelmente o som das chuvas, que é passageira, que vem de uma vez e vai embora, com o som que as cigarras fazem no verão. Então é um som assim tremendo. Quando eu fui para o interior do Japão no verão, eu fui acordado literalmente pelos cantos da cigarra. Então é uma coisa muito intensa e muito marcante do verão japonês. Então, shigure é algo que marca este período mais para o final do ano, né, outono e inverno, mas se for semi-shigure com as cigarras, aí vira uma palavra sazonal do período do verão japonês. Então, tem essas construções bastante avançadas que eu duvido, inclusive, que caia, por exemplo, nem no N1 do JLPT, mas os japoneses costumam conseguir ler e entender o significado e o contexto destas palavras. Falando ainda sobre essa questão da intensidade da chuva e também das variações, né, da forma como os japoneses descrevem a natureza, um parêntese grande que eu quero abrir aqui são sobre as onomatopeias da língua japonesa, que são muitas, né? O japonês provavelmente é um dos idiomas que mais tem onomatopeias dentro do mundo. E eles utilizam algumas palavras para descrever a chuva e a gente consegue perceber a intensidade da chuva dependendo desta palavra que os japoneses usam. Eu anotei algumas aqui. Por exemplo, eles usam a palavra shito-shito. Shito-shito. Ela indica esta ideia da chuva que está chuviscando de uma maneira bem suave. Shito-shito. Aí segue para o pots-pots. Pots-pots. Parece um pouquinho do som das gotas caindo, né? Ploft, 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 ploft. Digamos assim, né? Aí vira pots-pots. Então passa a impressão de que está pingando a chuva ou que está começando a cair as gotas de chuva. Então, ame ga pots pots to futte kita, né? A chuva começou a cair aos poucos. Isso aqui é o terror, né, dos tradutores, porque realmente é difícil de trazer um equivalente na língua portuguesa e os japoneses usam muito no dia a dia. E pode seguir, por exemplo, para zaza, zaza. Vocês reparam pelo som, né? Até meio intuitivo, o som sendo mais intenso. Esta é uma chuva forte caindo sem parar. Já é uma chuva que nem mesmo com um guarda-chuva você consegue segurar. Se for pots pots ou shito shito, tá tudo bem. Se for shito shito, talvez nem precise de guarda-chuva. Pots pots talvez use, né? Passa uma ideia de que as gotas batem no guarda-chuva e vai embora. Agora zaza, você fica totalmente intenso. Mas tem um nível acima ainda, que é dosha dosha. Dosha dosha. Que aí é uma chuva torrencial, um pé d'água. Inclusive tem uma hipótese de que tem uma palavra, aliás, dando um passo para trás, tem uma palavra chamada doshaburi. Doshaburi. E este dosha utiliza o ideograma de terra e de areia, né? Então passa a impressão de ser uma chuva que causa um desabamento. Mas dizem que tem uma hipótese que este dosha vem desta onomatopeia, dosha dosha, este som da chuva torrencial, e foram encaixadas os ideogramas. E furi é o verbo chover, né? Cair alguma coisa do céu. Aí chamam de doshaburi, doshaburi, que é uma chuva muito intenso, né? E ainda só para finalizar o raciocínio das onomatopeias, que eu acho muito interessante, é a ligação da ideia que ela passa com a fonética. Porque se eu falo shito shito e comparo com dosha dosha, claramente a intensidade do som é diferente, porque tem a distinção dos sons surdas e sonoras, os sons que a gente precisa articular, né? Articular não, mas vibrar as nossas cordas vocais ou não. Então se fala shito shito, tá tudo bem ainda. Aí se fala potsu potsu, né? Tem algum som um pouco mais intenso, tem o som de, né? O som de P, que é um pouquinho mais explosivo do que só shito shito. Mas aí tem o zaza, tem o som de Z, que a gente já tem que utilizar a nossa corda vocal para dizer, então realmente indica uma intensidade maior. E dosha, dosha, né? O som de D, que é mais intenso. Então é o som de S, de P, de Z e de D, digamos, aumentando nessa intensidade. E é possível pegar a noção da intensidade de algo só pelo som.
E eu acho isso bem interessante e queria compartilhar com vocês. Então, vou fechar esse parêntese da chuva, né? E falei de doshaburi, um ponto importante. A gente tem o verbo chover, né? E eu não sei quem veio primeiro, né? Se veio o verbo chover ou o substantivo chuva. Mas o ponto é que os dois compartilham a mesma raiz. No japonês, usamos a construção ame ga furu. E literalmente seria a chuva chove. Este furu é o verbo que nós utilizamos para indicar algo que está caindo do céu, tá? Então não é um verbo que é exclusivo para a chuva, por exemplo, né? Pode ser para cair. Quando cai uma neve, nós usamos o verbo cair ou nevar. Nós utilizamos a palavra furu no japonês também. Falando em neve, o ideograma de neve, se você observar aqui, vocês vão perceber que na parte superior vai ter a mesma composição, né? Vai ter mesmo formato do kanji que estamos trabalhando na aula de hoje, que é o kanji de chuva. É o que chamamos de ame-kamuri. Kamuri significa coroa, então os radicais que ficam na parte de cima referimos como alguma coisa kamuri. Né? No caso deste aqui é ame-kamuri, que é a coroa de chuva. E esta é basicamente a composição básica em que aparecem este radical de chuva. Então temos o yuki, que é o ideograma de neve. Então yuki ga furu significa que vai nevar, né? Yuki ga futta, por exemplo. Né? Então a neve nevou, por assim dizer. Mas temos também o ideograma de kumo, que significa nuvem. Veja que a parte de cima está igual. E inclusive podemos construir palavras como amagumo. Amagumo, né? Uma nuvem que está carregada de chuva. Amagumo. Tem também o ideograma de raio, que é este aqui, em que coloca o ideograma de arrozal embaixo. Aí você pensa, poxa, qual que é a relação, né, do arrozal com o raio? Aí tem algumas hipóteses, é muito difícil de afirmar categoricamente, porque kanji é uma coisa muito antiga, mas tem registros de que este ideograma de arrozal muitas vezes era para mostrar também a ideia de repetição ou acumulação, que indica também esta intensidade, né? E como raio é uma coisa que vai caindo, certo? E a gente consegue ouvir o som do trovão intensamente, foi colocado este ideograma representar algo que é intenso, algo que é repetido. Então esta é a ideia que esta parte do arrozal quer trazer. Enfim, este é o kanji do raio. E lemos como kaminari. Né? E neve em japonês é yuki. Se colocar um rabicho, né? Eu brinco que é como se fosse o cabo da tomada, nós temos o ideograma de den, né? Que indica eletricidade. Então palavras como denki, que é eletricidade por si, ou denwa, telefone, né? Nós falamos por meio da eletricidade, por assim dizer, compõem este ideograma de den, que significa eletricidade. E tem palavras como, por exemplo, kiri, que significa neblina. Aí você vê que na parte de cima tem o ideograma o radical de chuva. E também temos a tsuyu, que é orvalho, né? Então a água que vai condensando, certo? Então temos estas lista, né? Este conjunto de kanji que contém o radical de chuva. Tem mais, mas só para vocês pegarem a ideia de que este ideograma pode compor na parte de cima também, tá bom? Bem, que mais? Eu falei agora há pouco sobre o verbo furu, né, que é de chover. E partindo já um pouco para essa ala, né, das expressões idiomáticas, tem uma expressão que eu acho divertida, que é ame ga furoga, yari ga furoga, que podemos traduzir no português literalmente como mesmo que estiver chovendo, chuva, ou mesmo que estiver chovendo, lança. Bem dramático, né? Nós temos a nossa versão, que é como se fosse faça chuva, faça sol, certo? Mas no Japão é faça chuva, faça ou caia lanças, né? Então é uma coisa muito intensa, mas a ideia de que você vai fazer algo, né? Aconteça o que acontecer. Esta é a ideia que essa expressão quer dizer. E uma outra expressão que eu acho divertida é ame futte jikatamaru. Ame futte, então após a chuva, ji é terra,
Katamaru é o verbo endurecer-se, enrijecer-se, ficar mais firme. Então, ela descreve, né, a terra que ficou mais firme após uma chuva. E ela é utilizada para, por exemplo, um casal que passou por uma dificuldade, de repente um conflito, mas passada este período difícil, eles ficaram mais fortes, né? Ou de repente não precisa ser um casal, pode ser uma equipe, pode ser um grupo, né? Em que depois de um problema ou discussão, as coisas ficam mais firmes, né? A relação pode até se fortalecer. Então, estas são as expressões que eu quis trazer. E só para finalizar, eu trouxe aqui um poema que foi escrito pelo Kenji Miyazawa. Em japonês seria Miyazawa Kenji, que se chama Ame ni mo Makezu. Este é um dos meus poemas favoritos. Posso até dizer que foi para ler este poema que eu resolvi fazer este vídeo aqui, pegando este ideograma. Então eu vou ler em japonês e colocar a tradução aqui como a legenda. Aí eu vou ler aqui, senão eu vou acabar errando. Então vamos lá. O título é Ame ni mo makezu. Ame ni mo makezu, kaze ni mo makezu, yuki ni mo natsu no atsusa ni mo makenu joubu na karada o mochi, yoku wa naku, keshite ikarazu, itsumo shizuka ni waratte iru. 一日に玄米4合と味噌と少しの野菜を食べ、あらゆることを自分を感情に入れずによく見聞きし分かり、そして忘れず。野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば行って看病してやり、西に疲れた母あれば行ってその稲の束を追い、南に死にそうな人あれば行って怖がらなくてもいいと言い、北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろと言い、日照りの時は涙を流し、寒さの夏はおろおろ歩き、みんなにデクノボーと呼ばれ、褒められもせず、苦にもされず、そういうものに私はなりたい。É isso, espero que vocês tenham gostado deste poema e da aula como um todo. Gostaria de fazer o anúncio semanal, né, de que nós temos um curso fechado da 123 japonês que se chama Japonês Essencial e é um curso que propõe o aluno a desenvolver as 4 habilidades que envolvem naturalmente a escrita e a leitura, não apenas dos caracteres básicos, mas dos kanji, que é o tema da aula de hoje, e focamos bastante na gramática para que vocês possam, além de ler e escrever, possam também falar e compreender o que os japoneses estiverem falando. As matrículas podem estar abertas ou não, a depender de quando você estiver assistindo este vídeo, mas basta clicar no link que está aqui na descrição para você fazer a sua matrícula ou deixar o seu e-mail na lista de espera. No mais é isso, se vocês tiverem sugestões para próximos kanji para que eu possa abordar neste quadro que trouxemos aqui no nosso canal, sinta-se à vontade e muito obrigado por ter assistido esta aula, este vídeo até aqui. Nos vemos na próxima e muito obrigado. Sayonara!